Bem-vindo a mais um vídeo e hoje eu quero te mostrar uma bela casa no condomínio Condado de Capão da Canoa. Uma casa diferenciada, na frente dessa bela área verde que você está vendo aí. Então, gente, vamos conhecer esse belo imóvel. Esse aqui é uma casa de 205 metros quadrados, 3 suítes, sendo uma master, um terreno e meio de 18 por 30. 540 metros quadrados de terreno. Dá uma olhada aí nesse belo imóvel. Aqui é o living dele, né? Sala de estar com lareira, pé direito alto. Aqui a gente tem o segundo ambiente, né? O segundo estar aqui. Olha que bacana aqui. Bastante espaço aqui nessa casa. E aqui atrás, gente, a gente tem a sala de cozinha e a sala de jantar integrada. Dá uma olhada aí. Fazer uma panorâmica aqui das três salas integradas. Então, sala de jantar, sala de estar e sala de estar 2. Dá uma olhada aí. Então, gente, aqui eu já tô praticamente na cozinha, onde tem uma copa aqui americana. Bem diferenciada, bem legal. Olha que bacana, ela fica com vidro e com adesivo. Olha que top. Então aqui é a nossa cozinha. Aqui tá ela toda prontinha, equipada com forno, né? Aqui com o exaustor já também, deixa eu te mostrar. Ali micro-ondas, aqui os armários, nossa geladeira. Uma olhada aí. Aqui então a nossa área de serviço, prontinha, equipada também, ali atrás os junkers e tal. E agora, gente, eu quero mostrar para vocês o diferencial dessa casa, tá? Ela tem um espaço gourmet integrado aqui com a piscina e integrado aqui também com as suítes. Deixa eu te mostrar, saindo aqui fora na área, nós temos aqui tudo fechado, ó, tudo com vidro. Aqui a nossa esquerda é a garagem dos carros. Dá uma olhada aí. E aqui, gente, ó, deixa eu mostrar pra vocês a nossa churrasqueira, a parte da integração aqui com a piscina. Ali as suítes, as duas portas, vou te mostrar. E aqui a nossa churrasqueira com a pia aqui fora. Tu abre todos esses vidros aqui, fica uma integração bem bacana. E detalhe, é aqueles vidros europeus, dá uma olhada ali, ó. Todos eles se recolhem e batem num canto só. Então fica o ambiente integrado completamente, desde a integração da suíte, integração aqui da garagem, integração do living, toda a casa fica funcional, integrada. Então aqui é a nossa sala que a gente já viu, né? Agora vamos conhecer a parte privativa do imóvel, os dormitórios. Aqui o banheiro social. Banheiro social bem grande. Agora vamos conhecer aqui então a parte do dormitório. Primeiro dormitório aqui à direita, dá uma olhada. Uma cama de casal, bem bacana, bem grande, tá, por sinal. Prontinha. Aqui split, armários, guarda-roupa. Aqui tá o banheiro dela aqui atrás, deixa eu te mostrar. Aqui tá o banheiro. Gente, essa casa tá à venda, tá com um ótimo preço, tá? Olha que bacana isso aqui. Pode ser muito bonito, show, né? Agora deixa eu te mostrar aqui a segunda suíte. Essas duas suítes aqui, pro lado norte, tá? Sol da manhã, melhor posição aqui da praia. Essas duas suítes têm portas diretamente pro pátio, integra com a piscina. Gente, dá uma olhada nesse papel de parede. Na verdade, é um tecido bem diferenciado. Vou te mostrar então aqui o banheiro dessa suíte. Olha aí. Bacana, né? Então, granito. Vou fazer uma panorâmica desse quarto aqui, dá uma olhada aqui. Olha
Gente, o imóvel, tava dizendo, tá à venda. Ele possui 205 metros de área construída, 18 por 31, tá? São 540 metros quadrados. Aqui é a suíte principal. Olha que bacana ali, tem uma janela aqui. Olha que show, todo espelhado ali, aquela parte ali. E ali é o nosso banheiro, como eu pensei. Ele tá à venda, tá, gente? Esse imóvel, vou deixar preço, condição de pagamento, tudo aqui embaixo, tá? E ele tá com um bom preço, hein, gente? Vale a pena conferir. Aqui no condomínio Condado de Capão da Canoa. Aqui, então, é o nosso banheiro da suíte principal. Dá uma olhada aqui, top, gente. Dá uma olhada aí. A gente tem a banheira. Gente, vale a pena conferir, uma bela residência, uma bela casa que está vindo. Eu vou sair aqui para vocês dar uma olhada. Pessoal, vamos acessar aqui diretamente para a suíte. Todas são PVC e todos os lugares. Olha que legal isso aqui. Então, gente, a casa, ela é toda funcional, ela é toda integrada. Gente, esse imóvel é um belo imóvel, ele é um terreno e meio, maior do que o normal. Vale a pena você estar conferindo aí. Vale a pena mesmo, porque o imóvel, ele se encontra à venda, vai vender rápido esse imóvel, porque é difícil ter uma casa assim, com preço, que eu vou deixar aqui embaixo, preço especial, e com a condição de pagamento também. Gente, gostou do vídeo? Se inscreve no canal, ativa as notificações. Quer visitar o imóvel? Embaixo tem os telefones para você estar ajudando. Muito obrigado por assistir até aqui. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Um abraço. Tchau.